Um bom eletricista mantém relacionamento correto com as leis elétricas. Jamais tentará, por meio da oração ou meditação, o Shinsokan, fazer com que a energia elétrica atue de modo contrário às leis ao meu favor. Eletricista age de acordo com a obediência à lei. Quando compreender a energia elétrica e usá-la corretamente, é o que vai fazer. Deus se manifesta como lei, como fenômeno. Se ele obedecer à lei, se obedecer à lei, a lei obedece a mim, vai fazer o que tem que fazer. Eu não posso fazer que a lei elétrica faça aquilo que eu quero. Eu tenho que fazer aquilo que a lei elétrica quer. E na vida também, é isso que eu tenho que fazer. Quando não conseguir realizar o que deseja usando a energia elétrica, o eletricista saberá que não aplicou corretamente as leis e jamais dirá: não existe Deus, não existe lei. Quando a coisa der errado na nossa vida, a gente tem a tendência de culpar, né, os outros, vizinho, mulher, sogro, sogra, pai, irmão, enfim. Você tem que parar isso, por isso que o passo 182 é assumir. Eu sou responsável, né? Eu estou fazendo, usando a lei errada. O homem pesquisou aprender a usar a eletricidade e escreveu um manual como usar a eletricidade. Por isso que hoje até acha na internet, não precisa nem fazer um curso. Você encontra e faz. A chave do sucesso da eletricista, o que que é? É aprender a usar corretamente as leis. Primeira coisa é adquirir o conhecimento, ou seja, ter acesso ao manual da instrução das leis elétricas. Mas não adianta só ter conhecimento, você tem que transformar, incorporar aquele conhecimento numa habilidade, né? Você saber usar, sem ter que ouvir no manual como é que tem que ligar esse fio, nada disso, tem que ter uma habilidade, senão você leva choque, vai provocar um curto-circuito, vai pegar fogo, fazer pegar fogo. Então você tem que transformar o conhecimento em habilidade. Chave do sucesso financeiro, profissional, empresarial é exatamente isso. Tem que fazer. A primeira coisa é adquirir o conhecimento sobre modo de viver, o manual de instrução da vida. Todo o equipamento, uma máquina de lavar, um fogão, uma geladeira, um computador, um notebook, tem o seu manual de instrução de uso. E o ser humano? Não tem? A chave do sucesso da vida, né? Sucesso financeiro, profissional, empresarial, é encontrar o manual de instrução da vida. Ler. Depois, claro, você tem que transformar isso em habilidade. A questão é onde? Meditação. Muitas pessoas usam meditação como fosse manual de instrução, como se a meditação fosse chave do sucesso. Meditação não é chave do sucesso. Meditação, na melhor das hipóteses, é um meio para encontrar o manual, mas depois você tem que abrir o manual, tem que ler, tem que aprender a usar. Então, meditação não é chave do sucesso, é um meio. Onde está o manual de instrução da vida? Esse é o grande questionamento. Uma geladeira, num fogão, bem junto com ela, vem dentro da caixa, numa televisão, vem dentro da caixa da TV. Vem junto com o dispositivo, com o device. E esse corpo, né, esse dispositivo, onde pode estar? No próprio corpo, não pode ter em outro lugar. Não há dúvida alguma que existe algum criador, universo, uma inteligência. Não é acaso, né? Acaso. E se for acaso, é um acaso muito inteligente, muito mais inteligente que nós. Portanto, é de supor que a inteligência que criou tudo isso também criou uma regra, um manual de instrução da vida. Não pode ser cada um fazendo aquilo que bem entende, no acaso e na base da trombada e erro e acerto e encontrar o caminho. Não pode ser isso.
Por que que não procuramos entender o manual de uso e instrução da vida? Onde está o manual de instrução da vida? Onde a inteligência, né, criou esse corpo, esse device, esse dispositivo, deixou junto com o corpo, dentro do corpo? O reino de Deus está dentro de vós, está dentro. Onde está o manual? Só pode estar comigo mesmo, dentro de cada um, porque senão seria injusto tivesse fora e tivesse que usar uma oração, um procedimento para encontrar o manual. Ia dar privilégio para os uns e aqueles que não sabem como teria que pagar, enfim. Imagina se o Shinsokan fosse o único meio de encontrar o manual de instrução da vida. Não pode ser, claro que não. Seria injusto com as pessoas que não têm nada com oriental, com japonês, que nunca viu falar de Shinsokan. Seria extremamente injusto com 8 bilhões de seres humanos. Tem que ser igual, qualquer um ter acesso, mesmo sem ter um conhecimento elaborado de meditação, tinha que ter acesso. Para isso, a única forma é que o manual esteja dentro de cada ser humano. Meditação é uma forma que de facilitar isso. É um meio para encontrar o manual de instrução da vida que Dr. Masaru Taniguchi nos ensinou a tocar a vida que flui eternamente. Ao tocar a vida que flui eternamente, que é o nosso manual de instrução da vida, você descobre o eu perfeito, livre, saudável e provido de tudo. Ao tocar a vida, né, através do Shinsokan, você encontra o manual de instrução da vida. E naturalmente passa a expressar a forma perfeita da vida. E naturalmente vem um bom relacionamento, sucesso, saúde, alegria, etc, etc. O que diz o manual de instrução da vida? Manual é bem simples, só tem dois parágrafos. Primeiro diz: a minha graça te basta, que quer dizer que tudo já foi dado ao homem suficientemente. Já somos salvos, já somos perfeitos, saudáveis, isentos de qualquer tipo de doença, pecado ou sofrimento. Somos perfeitos. Isso é: a minha graça te basta. E foi dado no incondicional. Não tenho que pedir de novo, não tenho que pedir de permissão, está dado. Ensinar isto é a verdadeira função da religião, e é isso que diz o Dr. Masaru Taniguchi. A verdadeira função da religião é libertar o homem, ensinando essa verdade. A meditação Shinsokan, então, é um meio para despertar a verdade adormecida, o manual de instrução da vida. Meditação é o meio, meditação não é a verdade. Meditação não é o sucesso, meditação não é a chave do sucesso, ele é um meio. Através do meio eu toco a vida, que é o manual de instrução da nossa vida. A segunda instrução, um parágrafo, diz: desde que não afastemos de Deus, que é a infinita provisão, a riqueza vem de acordo com a necessidade de diversas formas. A condição é desde que não afastemos de Deus, né? Como o salmo de Davi, aquele que habita no secreto do Altíssimo, no evento do blá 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 lá atrás, que eu nunca consegui decorar, mas a única coisa que eu aprendi foi: aquele que habita no secreto do Altíssimo. Que se eu habitar no secreto do Altíssimo, né, 10.000 flechas, nada vai me atingir, né, mesmo que passe por vale não sei o que, aquela coisa. Não aprendi com todo o salmo, mas o que interessa é que eu aprendi que não podia, tinha que estar no secreto do Altíssimo. Afastar de Deus é o quê? Pensar que Deus está lá no céu e eu estou aqui na terra, né? Esse é o primeiro pensamento. Deus está dentro de nós, né? Eu sou vida de Deus. Afastamos de Deus quando pensamos que Deus é um office boy, né? Tipo, não, a pessoa não sabe o que é office boy. Está no livro do Dr. Masaru Taniguchi. Office boy é aquele que faz tudo, é um prestador de serviço. Já fui office boy. É lembrado quando tem alguma coisa para fazer, senão ninguém te lembra. Um eletricista. Quando dá problema elétrico, a gente lembra que tem um eletricista.
Deus é um mero prestador de serviço. Quando dá problema, as pessoas botam a mão na cabeça. Ó, meu Deus, vem aqui resolver. Isso é estar afastado de Deus. Afastamos de Deus quando agimos diferente da sua vontade. Queremos fazer aquilo que me satisfaz, aquilo que quero que seja assim, preciso ser assim. E ignoro a vontade de Deus. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. Mas eu ignoro isso, quero fazer a minha vontade. Estou bem longe de Deus. Meditação Shinsokan sintoniza nossa mente com a mente de Deus. Isto é, com a vontade de Deus, que onde diz a minha graça te basta, que é o manual. O manual, na verdade, já diz, né? Você não precisa de manual. Já te dei tudo. Irônico, mas é isso. A função da religião é isso, libertar o homem da consciência materialista que acha que precisa das coisas materiais para viver. A riqueza vem de acordo com a necessidade de diversas formas, quer dizer, da melhor forma possível e da forma a satisfazer todos, não a mim. Por isso, deve abandonar. Primeira coisa, eu quero que seja assim, precisa ser assim, o cara que está errado, eu estou certo. Você pode estar certo, você pode ter razão, as pessoas sempre dizem, como é que eu vou harmonizar se eu tenho razão? Ah, eu digo assim, não interessa se você tem razão ou não, né? Você não pode desarmonizar, o fato de você ter razão não dá direito de desarmonizar, ponto final. É assim que funciona, usar aquela filosofia popular, ter razão ou ser feliz. Melhor ser feliz do que ter razão, né? Para quê? Ter vaidade, orgulho, né? Razão, isso não leva a nada. O objetivo da meditação é alcançar a mente que existia em Jesus Cristo. O Pai que habita em mim, ele faz as obras, né? Não sou eu, né? O Pai que habita em mim faz as obras, né? Ou seja, não faço nada para mim, faço aquilo que serve à vontade do Pai. O que é então meditar? Meditar é escutar essa voz silenciosa do Pai interior, do Espírito Santo, grande vida, Cristo interior. Não fica muito preocupado com nome, só fica muito preocupado com Espírito Santo, Cristo de Sol, natureza búdica. Fica discutindo isso. Já vi muito gente querer discutir isso. Falei, para mim não me interessa. Vou chamar de Zé. Eu, por mim, tudo bem, não estou nem aí. O que importa é que existe algo dentro de mim que é melhor que eu com a minha inteligência. A oração, a meditação não deve ser usado para aumentar a materialidade, por isso, né? Eu quero, eu preciso, eu quero que seja assim. Quero ter êxito no negócio para aumentar a minha materialidade, não é para isso. Finalidade da meditação é tocar a grande vida, o manual de instrução da vida, que na verdade diz, você já tem tudo. Adquirir a consciência, eu e Pai somos o criador do Mãe de Funés. O livro dele é Wherever You Go, There Are You. O Shinsokan é Wherever You Go, There Are God. Ou onde eu quero que eu vá, onde eu quero que você esteja, lá está Deus. Onde quer que eu esteja, Deus está comigo. É essa a consciência. Onde eu estiver, o que estiver fazendo, Deus está comigo. Deus vai fazer. Eu sou orientado, não é que Deus vai fazer, tá? Vai fabricar carro, automóvel para você, nada disso. Ele vai te dar orientação, vai dar sabedoria. Você tem que trabalhar, né? A meditação faz compreender a minha graça te basta, aumenta a tua consciência. Há um desligamento da nossa individualidade. Individualidade quer dizer materialidade. Quanto mais corpo material, eu sou distante um do outro, eu e outro não somos iguais. Eu, o meu vizinho, ou o pessoal que trabalha comigo, não tem nada a ver como corpo. Tem sentimento, tem pensamento diferente, gosta de comida diferente. Eu não gosto da comida do cara, enfim, não somos iguais. Quando você
faz a meditação, você perde essa individualidade. Surge um sentimento maior do que eu, independente que atua em mim, e através de mim eu começo a trabalhar por nós, por tudo. Deixa de ter um sentimento eu para mim, eu faço para mim, nada por mim, nada por mim consigo fazer. Não posso fazer nada para mim, faço para o bem coletivo. A graça divina é isso, é universal. Eu não posso fazer chovendo só no meu quintal. Isso não existe. Sempre vai chover no quintal dos vizinhos também. Não posso querer a graça só para mim. Não vai funcionar. A graça divina é universal. A graça não é para possuir alguma coisa, desejar um objeto, uma pessoa e ter sucesso individual. Não é isso. A graça não é isso. A graça, a minha graça te basta, essa graça é universal para todo mundo. Vai contemplar todo mundo, não eu, né? Quando você entender isso, quando você aumentar a tua consciência, você vai entender que já recebeu de tudo e que você pode e que você deve ter sucesso financeiro e profissional. Não só pode, mas deve ter. Claro que deve, já recebi. Como é que não vou ter sucesso? Já recebi. Não tem, se eu não recebo, porque eu nego. Isso que eu fazia, na verdade. Isso que eu tinha que trabalhar 72 horas. O dia que eu disse não vou fazer mais isso e eu vou descobrir por que que eu tenho que fazer isso, eu fui atrás e encontrei. Esse é o passo 181 e 182 que você tem que dar. Quando você faz isso, os efeitos concretos da graça surge na forma de bom relacionamento, harmonia no lar, dinheiro, comida, sucesso financeiro, êxito, negócio. Isso acontece naturalmente, mas não porque você busca isso. Você não faz isso em seu campo buscar isso. Busca a graça. Isso é verdade, a graça divina. Quando você entender e aceitar a graça divina, porque para uma coisa manifestar nesse mundo aqui, você tem que. A lei diz: manifesta-se aquilo que eu reconheço. Reconhecer é aceitar. Quando eu aceito uma coisa, como é que eu aceito uma coisa de alguém? Quando eu digo muito obrigado? Quando eu recebo sei lá, um bolo, um chocolate, o que que eu digo? Muito obrigado. Eu aceitei. O que que tem que fazer? Muito obrigado. Isso não pode ser tão difícil.